Chegamos! Parabéns, Débora, 27 anos. Parabéns, Débora. E aí, quero chegar na idade do Debian com essa juventude que o Debian tem. E aí, feliz, Paulo? Feliz. Feliz em fazer parte dessa comunidade que está completando o 27º aniversário e a gente faz parte disso. Tem pessoas que fazem parte há muito mais tempo que a gente, né? Então, primeiro a gente agradece a todos os contribuidores e contribuidoras do projeto Debian, que durante os muitos anos fizeram o Debian ser o que ele é hoje. É uma honra para nós e obrigado por todo mundo aí estar também junto com a gente. Obrigado, Daniel, pela sua contribuição ao Debian. Obrigado. Obrigado então, pela sua também. Ah, de nada. Precisando, é só falar. E aí? E aí, tem bolo aí? Tem um bolo. É mais ou menos um bolo, né? É uma tem que segurar para não vir cair, né? Uma torta alemã ou torta holandesa ou alguma coisa assim. Não foi feito por mim, tive que comprar, mas o que vale é a intenção de comer mais tarde. E aí, tem bolo? Então, tinha, eu fiz um bolo, mas foi pequeno. Morou muito aniversário. A dose foi pequena e virou no café da manhã. É, demorou muito para chegar a hora do aniversário e já é Elvis o bolo. Essa live só esse horário foi tarde. É, eu acabei de almoçar agora, então a bolo tá resistindo ali ainda. Eu almocei agora há pouco. E aí, o que, é que a gente tem para hoje? Hoje nós temos uma comemoração muito especial, né? Hoje é aniversário do Debian. Temos uma grade repleta. Começando com ninguém menos, ninguém mais também, que o senhor grande Heriberto. É a continuação do aniversário, né? Porque o aniversário já começou de véspera, né? Começou ontem já. É, porque festa pouca é bobagem para nós, né? A gente começa a festa no dia anterior já. Então, daqui menos de 8 minutos... O Heriberto vai falar para a gente como que a gente pode se tornar um membro oficial do projeto. Aí, Paulo, se você quiser se tornar um membro oficial, aprenda. Nada disso importa. O que importa é como você ganha um e-mail @debian.org. Esse que é o importante da palestra. Então, para isso que você tem que entender essa palestra aí. É justo. Depois, às 16 horas, temos o Daniel lá de Maceió, falando sobre o Debian Expert Install. Depois, Felipe Versosa falando sobre self-hosting. Vitor Guia, na sequência, falando sobre Kiosk Equedu. Nas 17h30, nosso saudoso ex-brasileiro Samuel falando sobre o ambiente dev, que agora é dos estrangeiros ele, né? É. Retornando aos palcos da... agora ele pode falar, né? Tá liberado. E para finalizar, uma oficina bem interessante, Debian e artes no Debian, conceito e prática, com o Jefferson Maia, que é o quem fez a arte da DebConf do ano passado, a logo da DebConf desse ano, né? É, a DebConf 20, que vai ser online, né? Daqui a alguns dias. Ele que foi o vencedor do concurso para a escolha da logo. Então, é bem interessante, é uma área que o pessoal meio deixa de lado e é bem importante para o projeto também. Vocês podem ver que as artes nem sempre são bem feitas, né? Então, é bom eu principalmente prestar atenção nessa palestra. Quando a gente que faz, é outro nível, né? Eu quero saber se na palestra do Heriberto vai ter como ter o ônibus da Cometa lá, escrito DD, para pegar aquele ônibus lá. Então, você viu, né, que a Cometa fez um ônibus especial para quem é Debian Developer, né? Estava indo para São Paulo, né?
Eu já andei nele, o terceiro já andou nele. Você estava indo para São Paulo nele? Nele eu estava voltando de São Paulo. Aí souberam que estava lá na cidade e aí separaram o ônibus para você. Não, tem que mandar um ônibus desse para buscar ele, né, cara? Ah, é justo, né? A palestra do Heriberto vai começar daqui a pouco, às 3h20. Vai ser rapidinho. Ele pediu para atrasar um pouco, porque não tem muito conteúdo para falar, então a gente vai enrolar um pouco aqui. Vou esticar mais uns 20 minutos aí, já puxa aí. Agora a gente, para quem não sabe, para quem perdeu eventualmente, a gente começou as palestras ontem, então se vocês entrarem lá no canal Debian Brasil vão ter as palestras de ontem. Na verdade a gente vai separar os vídeos ainda, agora está o vídeo bruto lá, né, de todo o horário. Mas a gente vai separar os vídeos ainda e subir depois separado. Então, quem perdeu ontem pode assistir. Ou esperar alguns dias para assistir os vídeos separados. É. Eu tenho bexigas de várias coisas, só não tenho vermelhas. Podia trocar, né? Você manda umas vermelhas para cá, manda umas amarelas para aí. Putz, agora não dá tempo, né, cara? Tenho todos, mas só não tenho vermelho. Pois é. Mas a verde eu deixo. As verdes pode ficar por aí. Você gosta das verdes, né? Pode. Não, verde pode ficar por aí. Verde é a cor da alegria. O verde deu alegria pro meu time ontem aqui. Pois é.